E a reunião de plenário desta quarta foi marcada por uma polêmica. Deputados criticaram a forma de avaliação do governo de Minas para a educação básica. Antes foram aprovados projetos que beneficiam servidores do Ministério Público e militares do Estado. Três projetos foram aprovados em primeiro turno. Um deles, de autoria do governador, altera o Estatuto dos Militares do Estado. O texto acelera as regras de promoção nas carreiras e ainda inclui a possibilidade de aproveitamento de títulos de mestrado e doutorado para postos de oficiais da PM e do Corpo de Bombeiros. Também passou a proposta que fixa o efetivo da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros até 2015. Outra proposta aprovada fixa a data base dos servidores do Ministério Público e o percentual de reajuste em 5,1%. É natural que a gente reveja os vencimentos dos servidores de modo geral, até porque o serviço que eles prestam é extremamente importante para o Estado de Minas Gerais. O programa de avaliação da Rede Pública de Educação Básica do Governo de Minas, o PROEB, gerou discussão no plenário. Cerca de 750 mil estudantes fazem provas de matemática e português. Segundo o deputado Rogério Correia, os alunos do quinto ano do ensino fundamental preenchem a prova lápis e não transferem as respostas para o gabarito, o que só seria feito por funcionários da Secretaria de Estado de Educação. Primeiro, anular esse PROEB. Não se pode ter confiança no que aí ocorreu. Segundo, que o povo mineiro não pode mais acreditar nos dados que vêm do governo do Estado. Minas avança, avança mesmo, na educação. O que a gente vê são críticas que vêm de professores, de estudantes, das escolas, e de repente nós nos deparamos com números que agora sabemos não podem ser acreditados à realidade da escola.